qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Qual é a chave? Qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Por que não falar se ele quer te ouvir? Por que se esconder se ele está aqui? Por que não aceitar se ele quer te dar? Por que insistir em resistir? Pois ele tem tanto pra te falar. Te amar, te perdoar. Mas é você que tem que abrir o coração. Deixa Jesus te consolar. Deixa Jesus te abençoar. Deixa Jesus te dar a tua salvação. Teu lado, canta pra ele, vai.
assim contigo eu vou. Quem é que vai trilhar este caminho? Eu vou. Quem é que vai seguir a Jesus Cristo? Eu vou. Quem é que tem coragem de dizer que sim contigo eu vou? De adoração e vida, lugar de adoração.
irmã da paróquia Frei Galvão. Nessa noite nosso coração se alegra, nosso coração e o coração de Santo Antônio e Santana Galvão também pela sua vida. Você que nos ajudou nessa festa, foi maravilhosa, não foi? Começando lá com Santa Teresinha, também o primeiro sábado consagrado, então a festa, não é? A Imaculado Coração de Maria, depois a novena de Frei Galvão, não é? A nossa quermesse do dia 20 e 21, sendo com a bela festa do dia 25, e hoje nós estamos aqui no dia de São Judas, já finalizando as nossas festas de outubro, para te agradecer. Agradecer a sua disponibilidade, agradecer ao seu trabalho. Sem você seria impossível uma festa tão bonita como foi. Quero, como padre da paróquia Frei Galvão, agradecer a você nesta noite. Muito obrigado. Nossa festa foi bonita graças à sua presença e ao seu empenho. Então, de todos os grupos, movimentos, pastorais, associações, enfim, todos que ajudaram, Deus abençoe. Muito obrigado. Santo Antônio de Santana Galvão agradece. Deus abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito.